conversa também. Tá. Fiquei muito contente de estar aqui com vocês, como hóspede. E espero que a sua mãe venha um dia aqui. Que ele te venha passear aqui no Brasil, nossa casa está à moda. Meu nome é Benedita, ela me chama Benedita, mas Dita, tia Dita, madrinha. Madrinha sou eu, Dona Dora. No mesmo dia foi. E ali do lado eu estou no caso com o hóspede conversando. É, isso. Os dois irmãos. Hóspede, cara. Um é o caçula, o outro é o mais velho. Quando perguntei no carro, então, e mais uma vez a vida está mudando. Porque foi ela, né? Gosto, vira um pouco o rosto. Não, mas ele tá pegando tudo aqui. Vocês dois, velho. Tá pegando a gente batendo papo. Tá. Aí, lá em Brunner Paul, os dois estavam... Tch, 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 tch. Lá pra sua mãe, seu pai, esse careca. Tava no tititi, ó. É conversa fiada.